Os melhores filmes da televisão estão no SBT. Na face de um inimigo. O que eu estou fazendo aqui? Existe a alma da guerra. Vai precisar disso. Honra. Um samurai não suporta a vergonha da derrota. Uma palavra que jamais será esquecida. Era para eu já ter morrido muitas vezes. Tom Cruise é o último samurai no Cine Belas Artes. Neste sábado, após revelação, no SBT.